Escute com atenção, Thorfinn. Você não tem inimigos. Ninguém tem. Nenhum inimigo. Cala a boca! Caralho, cuzão! Quê? Oi, meu nobre. Vai tomar no cu! Opa! Burro! Falou comigo? E quem disse que Cagaste. Ó o Gustavo Lima aí, ó. Nossa. Pega no meu pau. E aquele negocinho que faz... Um momento, amigo. Esquivo! A carinha dele.